Olá, inscritos do canal, seja bem-vindo. Eu sou o Leno e o assunto agora é a seleção brasileira. Dorival Júnior ainda está devendo para a seleção, não conseguiu uma vitória acachapante, uma vitória que mostre que ele chegou para ficar. E ainda é dúvida o trabalho de Dorival Júnior, mas o empate agora contra a Venezuela, que o Brasil sempre vencia, acabou levando um gol ali no comecinho do segundo tempo, perdeu o pênalti. O batedor de pênalti teria que ser o Rafinha, que está em autoestima, em alta no Barcelona. Confira o debate esportivo que analisa o jogo fraco mais uma vez da seleção. Deixa seu joinha, seu like, se inscreva no canal para ajudar e bora pro vídeo. Descanso, né? Treino, trabalho, só amanhã. A seleção faz 3 treinos aqui em Salvador antes da partida. Treina amanhã e também no domingo no Barradão, estádio do Vitória. E na segunda-feira, véspera da partida, o treino vai ser na Arena Fonte Nova. Aquele treino já para entrar no clima, sentir o estádio e aí sim o jogo. Na terça-feira, às 9h45 da noite, com dois times que estão ali, né, colados na classificação. O Uruguai tem um jogo hoje contra a Colômbia em casa. Vamos ver como é que vai ser essa partida. Mas essa partida aqui de Salvador, que encerra a temporada da seleção em 2024, ela pode aí botar aí num confronto direto por essa terceira posição. Lembrando que os 6 primeiros conseguem vaga direto aí para a Copa do Mundo, tá bom, Ari? Tô por aqui, tô de plantão e volto a qualquer momento ao longo da programação do Sport TV com informações da seleção que já está em solo baiano. Tá ótimo, combinado então, Sérgio, muito obrigada, bom dia e bom trabalho. E bom feriado, caso a gente não se encontre mais. Não dá para dizer que essa turma não rala, né? Não dá para dizer, porque termina o jogo. Isso aí. Enquanto você tá dormindo. E eles não foram. Então, avião. Mas pelas minhas contas, se eles chegaram 7 da manhã, não vieram direto do jogo. Teve aquele soninho que eu acho que é até pior, né? Não sei se dá para dormir, não. É ruim. Não sei se dá para dormir, quem não. Quem tá dormindo muito pouco e pode trazer essa opinião aí no lugar de fala é Luiz Teixeira. Bom dia, amigo. Seja bem-vindo. Meu, encostar que eu durmo, viu, gente? Bom dia, Lofredo, Mário, todo mundo que acompanha a gente no News. Você cortou o cabelo, Lofredo? Já faz tempo. Não, tá mais baixinho hoje. Não, já faz tempo. Baixinho, então, é. Não. Então... Vamos de seleção brasileira, então. O nosso primeiro tema já começamos, né, mostrando, trazendo informações direto de Salvador, onde já está a seleção brasileira, mas o Guto Rabelo... Oh, acertou hoje, hein? Até porque a Gabi Ribeiro está aqui. Mas ela bateu o olho. Ela vê GR ali, ela já vai de Gabi Ribeiro. Não, aí eu vou aqui, ó, bem aqui, ó, Rabelo. É. Ele vai contar pra gente como é que foi esse empate aí com a Venezuela. Dançando, leve. Vinícius Júnior estava de volta para ditar o ritmo da seleção brasileira. Uma lesão o tirou dos 2 jogos anteriores nas eliminatórias. O atacante não deu sossego para a defesa venezuelana. Vinícius ganhou dele, goleiro saiu, Vinícius driblou o goleiro, Rafinha tá pedindo, Igor Jesus, ele tocou pro Rafinha, mandou sobre o gol. Ajudou o Brasil a dominar o primeiro tempo. Vinícius pro Gerson. E a empilhar chances de gol. Deu pro gol! Sabinho levantou pro Vini. Faz, Vini! Na trave! O goleiro Romo estava inspirado. Aí, Gerson! Espalma, Romo! A Venezuela se aproveitava de falhas brasileiras para criar perigo. E olha só a bola pro Murilo. Ederson defendeu. Um erro na saída de bola obrigou o Ederson a se redimir. Vai, Ederson! Espalmou! Voltou no Savarino, bateu pro gol, Magalhães tirou. Aos 40 minutos, Bruno Guimarães foi derrubado perto da área. Ótima oportunidade na bola parada. É contigo, Rafinha! Pé esquerdo! Gol! Ele cobra de forma magistral, inapelável para o Romo! Há 19 anos, a seleção não fazia um gol de falta em eliminatórias. O último tinha sido de Roberto Carlos, em 2005. O Rafinha agora é o artilheiro do Brasil na competição, com 4 gols. Superior no primeiro tempo, a seleção foi castigada no início do segundo. Com menos de um minuto, Segovia, que tinha acabado de entrar, empatou para a Venezuela. Savarino dominou mais atrás! Gol! Que bola magistral do Savarino. E o rapaz acerta na veia. A gente entrou um pouco abaixo no segundo tempo em concentração, em duelos. Eles conseguiram chegar dentro da área. A gente acabou deixando alguns jogadores sozinhos e sofremos o gol. A seleção ainda teve a chance de ficar na frente do placar quando Vinícius Júnior foi derrubado na área.
O árbitro só marcou o pênalti com a ajuda do VAR. Rafinha, que tinha feito 2 gols de pênalti contra o Peru, pegou a bola. Mas pouco depois, a entregou para o Vini. Era a chance para ele marcar o primeiro gol nessas eliminatórias? Vinícius, com fé no pé, Romo defendeu, voltou para o Vini e bateu para fora! Não acredito. Foi a reação do atacante, que continuou desabafando depois do lance. Dorival Júnior recorreu a uma estratégia que vinha dando certo. Colocou o atacante Luiz Henrique, que tinha sido decisivo com gols nos 2 jogos anteriores. Dessa vez, não funcionou. A Venezuela se fechou e foi mexendo com os nervos dos brasileiros. González foi expulso após dar tapas em Martinelli e Vinícius. A seleção ficou com 5 atacantes quando Estevão entrou no lugar de Abner, mas não conseguiu superar a catimba venezuelana. Nos acréscimos, o sistema de irrigação foi ligado para a revolta dos brasileiros. Com o empate por 1-1, a Venezuela segue invicta em casa nessas eliminatórias. O Brasil saiu do 4º para o 3º lugar. Todo ponto ele é importante. É natural que a expectativa criada por aquilo que nós fizemos em campo, talvez tenhamos merecido um resultado melhor. Mas eu saio satisfeito com a atuação que nós tivemos. Enfim, triste não conseguir os 3 pontos, mas no vestiário todo mundo, a palavra foi de motivação, porque a gente criou para ganhar o jogo. A seleção agora terá 4 dias para se preparar para o último jogo do ano. Na terça, o adversário será o Uruguai, aqui na Arena Fonte Nova, em Salvador. A equipe vem numa crescente, vem começando a adquirir uma confiança importante e eu tenho certeza que teremos jogos ainda melhores aí pela frente. Eu também tenho, porque a gente vem numa crescente. Não, tem. Porque vem jogos numa crescente. Jogos melhores do que o de ontem, principalmente no segundo tempo. Mas ontem o jogo não foi ruim, não. Isso que eu ia falar. Segundo tempo foi ruim. Primeiro tempo foi bom. Foi bom. Primeiro tempo foi bom. É. Segundo tempo não, foi aquela ruim. Coisa de seleção que a gente espera, mas... Não, o primeiro tempo foi bom. Foi 1-0, poderia ter sido mais. Uhum. Tivemos lances de perigo, lances bem trabalhados. O gol foi de bola parada, ok, mas ele poderia ter saído com jogadas, porque jogadas boas foram articuladas. Isso é um pecado. Isso aí não sai mais, tá? Gerson não sai mais. Não, mas se sair, tem que sair com o Dorival, né? Não. Assim, é uma brincadeira, mas se tirar o Gerson do time, não, tem que tirar, claro, o técnico. Claro, não vai tirar. Ele domina o meio de campo, inclusive fazendo o primeiro volante no segundo tempo. E olha essa. Aí, ó, teve volume, jogadas criadas, infiltrações, bons lances, fez o gol de bola parada, mas jogou para ganhar o primeiro tempo. Outra do Gerson. No segundo tempo, ainda que a defesa, hein? A defesa foi nos dois tempos, tá? Defesa mal nos dois tempos. Então, você fala... Parte ofensiva boa no primeiro tempo, no segundo tempo aquém, mas a defesa mal nos dois tempos. Aliás, a defesa mal desde que o Tite saiu, né? Ninguém consegue montar a defesa do Brasil, nem com sustentação de o gol de falta bem bonito, porque é um chute no canto do goleiro. Belo gol. Cruzado, pega sempre o goleiro de surpresa. Mas, enfim... Acho que as substituições da segunda etapa prejudicaram o Brasil também. Acho que o Dorival Júnior escolheu mal suas mexidas. A primeira mexida, que é a saída ali de Savinho por Luiz Henrique, é uma ótima ideia. Uhum. Já funcionou, inclusive. E costuma funcionar. Mas aí você tira Igor Jesus e coloca Paquetá. Você tira o seu centroavante, que está entrosado com o jogador que você está acabando de colocar. Você fica ali meio sem um jogador de área. Enfim, acho que foi bem ruim. Depois vem com o Martinelli. Aí é meio já não, vamos que vamos, né? E no final o Estevão para jogar 5 minutos. Bizarro. Terminar o jogo com 5 pontas e cruzando bola na área para o Vinícius Júnior. Então foi muito bem, muito, muito mal desenvolvida. As substituições fizeram com que o Brasil ficasse pior a cada substituição que era feita. Então acho que o Dorival Júnior também foi mal ontem. Mas, sob o ponto de vista de competição, né? Você perguntou se eliminatórias eram uma... Uma competição. Não, é uma competição, eu não era um campeonato. Exatamente como tratar. É uma competição. Do ponto de vista de competição, não tem nenhum problema. É
É um ponto fora de casa. É, a gente enfrentou a Venezuela duas vezes, né? Essa foi a segunda, então, das eliminatórias e a gente não venceu. Quando eu gravei até o meu vídeo para redes sociais, eu falei no ano. Fiquei em dúvida agora. Se nosso... Quanto foi o jogo de ida, hein? 1-1. Não, mas se fosse Copa América. Não, eliminatória. Não, jogo de ida, eliminatório em Cuiabá. O Brasil toma um gol de voleio. Ah, é. Nessa edição das eliminatórias, Cuiabá. É. Perfeito. É o jogo do Diniz. Mesmo... Isso aí. Show. No mesmo ano. Então foi no mesmo ano, né? Jogar duas vezes com a Venezuela no mesmo ano. Pelas eliminatórias. Pelas eliminatórias. É. Faz o menor sentido, né, gente? É, vamos não falar faz. A verdade. Não né? faz, mas eu tinha que completar a informação. Pro calendário do futebol, Brasil e Venezuela duas vezes no mesmo ano. Quem tá fazendo isso não entende nada. Ô, Mari, só para contextualizar um pouco, até em cima dessa questão da evolução do Brasil, eu acho que alguns pontos dá pra gente enxergar o copo meio cheio. Por exemplo, a Venezuela, desde que resolveu mandar os jogos em Maturín, onde aconteceu a partida ontem, são 11 jogos e nenhuma derrota. Eles ainda não perderam lá. Só esse ano, eles empataram com o Uruguai 0-0, próximo adversário do Brasil. Eles empataram com a Argentina 1-1 e empataram agora com o Brasil 1-1 também. Então, ali é um ambiente em que eles se sentem à vontade, até com questões extra-campo, né? De pressão de torcida, de ligar o irrigador faltando 2 minutos para terminar a partida, de sumir com as bolas, enfim, o estilo sul-americano que a gente não gosta de ver dentro de campo é uma das armas usadas também pela Venezuela. Mas dentro de campo a gente viu pontos importantes com o Savarino bem, com o Segovia entrando no segundo tempo fazendo um gol com 44 segundos, o Martínez do Corinthians para mim o melhor em campo ontem, desarmando, dominando o meio de campo, impedindo algumas possibilidades de avanço e de contra-ataque rápido da seleção brasileira, principalmente no segundo tempo, quando ele e os jogadores do Brasil estavam cansados. Mas, assim, ainda enxergo muitas dificuldades no Brasil. Talentos individuais, a gente, mais uma vez, eu repeti isso, a gente tem de sobra com jogadores que são protagonistas nos seus times. O Rafinha chegou ontem a 15 gols na temporada e 10 assistências em 20 jogos, então ele tem mais participação de gols na temporada do que jogos disputados. A gente empilhou possibilidades no primeiro tempo de fazer um placar mais elástico, como o Lofredo citou. O Vinícius, para mim, fez o melhor primeiro tempo dele com a camisa da seleção brasileira, mas aí a gente vai ter aquelas opiniões de momento para focar em cima do pênalti perdido que ele bateu mal. E o segundo tempo do Vinícius foi desequilibrado. O primeiro foi desequilibrante, porque ele foi o destaque. E o segundo foi desequilibrado, muito por conta da pressão do adversário, mas também de uma tentativa em cima de uma pressão de ser protagonista. E a gente percebe que dentro de campo a opção do Vinícius não é de ser protagonista. Ele sempre opta pelo passe, ele sempre opta pelo coletivo, ao contrário do que acontece no Real Madrid, onde ele é o grande protagonista e o time joga para ele. Então, eu acho que essa é a grande dificuldade que o Vinícius encontra na seleção brasileira. Dito isso, e a gente vai até ampliar um pouco a questão de técnico quando a gente entrar no papo Argentina e Paraguai, porque técnico faz a diferença, sim, e não importa o longo tempo que ele está trabalhando ou o curto tempo que ele está trabalhando, porque eu estou falando do Gustavo Alfaro, que chegou ao quinto jogo pelo Paraguai e segue invicto, o Dorival está devendo na seleção. Eu achei que ontem as mexidas realmente, especialmente quando a gente podia de novo ver a reedição, né, de Igor Jesus com o Luiz Henrique. Fez o menor sentido para colocar o Paquetá. O Paquetá, cada minuto em campo, cada minuto dele em campo, ele vai se afastando mais da seleção brasileira. Eu acho que tá mal assim, tá entrando mal assim, é? Eu acho que assim, já perdeu a vaga dele como titular. Uhum. Aí ele vai entrar como substituto, atrapalhado pelo técnico também. Uhum. Mas ele vai ficando para trás. O Wanderson, por causa do segundo amarelo, tá suspenso, né? Então aí o Danilo volta para essa partida contra o Uruguai na terça-feira. É uma boa notícia? Não. Acho que o Wanderson, por exemplo... Mas não foi bem ontem. Mas nem o Wanderson é uma boa notícia também. Não foi bem ontem. Essa é a pergunta. Não foi bem ontem, mas a gente tem que continuar buscando. A gente tem que continuar buscando. E o papel do Dorival testar, né? Então, mas e no Danilo não é testar, gente? Não. Mas Danilo, vai fazer o quê? Não, agora não. Mas quando ele convocou, a gente bateu. O Wanderson, eu não tenho certeza se ele vai ser o lateral direito da seleção brasileira. Se vai ser o sucessor do Danilo. Mas eu prefiro colocar o Wanderson, Ian Couto, o William, e colocando alguns jogadores ali para ver se sai o lateral direito. Porque o Danilo provavelmente não vai ser o lateral direito daqui a 2 anos, porque agora ele já não é. Uhum.
Uhum. Então, o ideal seria você ter... É claro, com um jogo contra o Uruguai, a experiência, a liderança, vai fazer diferença. Acho que não vai ser esse o problema. A seleção não vai perder e dificilmente vai ganhar por conta dessa alteração. Mas seria interessante desenvolver um jogador por ali. Talvez até para o jogo específico, nem seja tão ruim. Acho que para o desenvolvimento do trabalho, você perde, é um jogo que você perde para desenvolver o lateral direito.